Oi família, oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje estou mostrando o lava-jato aqui perto de casa. Se chama Wiki Wiki. É como se fosse traduzir vapt-vupt. E essa é a máquina que você vai escolher que tipo de lavagem você quer. Se você quer lavar e aspirar por algum profissional da loja, ou você quer lavar na máquina e aspirar você mesmo. E aí nós escolhemos lavar na máquina e nós mesmos vamos aspirar por 7,50, 7 dólares e 50 centavos. Vamos seguir aqui o caminho e entrar no trilho e vamos ver o que é que acontece. É a nossa primeira vez aqui. Pronto, gente, agora estamos no trilho e agora o trilho tá levando a gente. Os rapazes já estão terminando aqui. É super rápido. Já não ficou nem um minuto ali atrás, mas vamos embora. Foi bem rápido e agora estão jogando a água e vai passar um vento para dar uma secagem. E gente, ficou bem limpinho o carro. Para ser sincera, 7,50 tá barato. Com direito a aspirar e a limpar os vidros com os produtos dele, valeu a pena. E a gente vai vir aqui sempre quando quiser limpar o nosso carro. Olha aí os três saídas de ventilação para dar uma secada e tirar o excesso de água. Agora estamos esperando liberar o sinal verde para a gente poder sair do trilho e aí sim nós vamos para a parte da aspiração do carro. Olha aí, vamos até as saídas dos aspiradores. Em caso de muita movimentação de carro, ali tem mais, olha, mais umas seis. E sobre o outro lado também tem mais com um teto coberto, caso você precise ficar mais tempo. E aí vamos tirar os tapetes e partir para a aspiração. Gente, não é que achei uma agulha? Eu vou te perguntar como é que essa agulha foi parar ali e não sabemos a resposta. Pois é, temos uma agulha no carro. Aí, com muito cuidado, fui e descartei. E aí, agora, vamos fazer essa limpeza, gente. Eu acho que tem muito tempo que ele não limpa esse carro. Então, vocês estão vendo a sujeirada que tá, né? E aí, a gente ficou um tempo a mais, né? Porque tava muito sujo os tapetes. Até que ali embaixo não tanto, porque estava protegido, mas vamos encarar. Aqui tem esses latões de lixo para você tirar a sujeira do seu carro, ou até mesmo se usar algum produto e não quiser mais, joga ali. E vamos partir para a aspiração. A gente viu que tem dois tipos
de aspiradores nesse maior que ele está usando, e tem o outro, são dois, ó, a mesma saída, e o tubo vai até esse poste aqui, que está tudo conectado, gente. E o aspirador é bem potente. Eu não sabia da potência dele, né? Mas aí a gente rapidinho conseguiu resolver. E aí, olha aí, tem dois, o que eu já mostrei que ele estava usando, e esse outro mais fino para ir nos cantinhos. E assim, vale super a pena, porque eu não sabia, né, que tinha esses dois tipos de aspiradores. E é só encaixar aqui quando você não quiser usar mais. Já fui eu falando que queria fazer a aspiração completa. O marido não queria nem limpar o porta-mala. Falei, ah, não, vamos. Porque tinha muita coisa, né? A gente tinha ido no mercado e comprado algumas coisas. Mas resolvi tirar tudo e limpar direitinho. Olha a situação, gente. Tá muito sujo. E a gente já estava querendo fazer isso há muito tempo. Mas como tinha muita coisa, a gente vai enrolando, sabe como é que é, né? Eu falei, não, dessa vez vai. E aí tiramos tudo e eu nem sabia que tinha essa coberta que ele tinha colocado ali. E aí colocamos tudo de volta, não tá muito arrumado, porque tem muita coisa, né? Mas depois, mais pra frente, a gente ajeita direitinho. Mas o que importa é que tá limpinho, fizemos o nosso melhor. Se empolgou tanto que o marido foi pegar o tapete novo que estava lá no porta-mala. E aí vamos usar. Aquele já estava muito antigo, desde quando ele comprou o carro. E aí colocamos esse novinho. Pegou o trocado do motorista. Ok. Esse foi o nosso lava-jato aqui da Carolina do Sul. Primeiro nosso lava-jato. Pode ser que a gente vá em outro. Mas... Wiki-wiki. Esse é o nome, gente. Um ótimo dia a todos. Fique com Deus e bye!